do Prog Hub. Nós estamos aqui com o Fernandinho, um dos maiores ícones da música gospel brasileira. Boa noite, Fernandinho. Boa noite, alegria de estar aqui, tudo jóia. Prazer é meu. Fale um pouco sobre o seu CD, Sou Feliz. Esse CD, para mim, é uma realização muito grande, porque é o meu primeiro contato com a música cristã. Esse CD são músicas... músicas antigas, da harpa cristã, do cantor cristão. Então eu me sinto feliz de estar fazendo esse CD e ter tido um resultado tão bom. Não, eu não digo de vendas, mas de você trazer realmente uma mensagem que os nossos irmãos passados cantavam. E você tem um novo lançamento, alguma coisa no futuro, ou na parte missionária? Então a gente pretende, se Deus quiser, talvez no segundo semestre do ano que vem, a gente está lançando um CD de músicas inéditas. CD, DVD ou só CD? CD e DVD. Você pode deixar um recado para os usuários do blog que curte o Fernandinho? Olha, Deus é real, que vocês possam desfrutar da realidade de Deus a cada dia e viva intensamente para Deus, não deixe para amanhã, faça isso agora. Muito obrigado, bom show, fique com Deus. Yeah.